Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Esta é a Rádio Vaticano com Vatican Media, Vatican News. Passamos a transmitir, a partir deste momento, a Santa Missa presidida pelo Papa Francisco na Capela da Casa Santa Marta, no Vaticano. Saudamos inicialmente os amigos conosco a partir deste momento, aqueles que nos acompanham pela página web Vatican News em língua portuguesa, aqueles que nos acompanham pelo Facebook e pelo YouTube. Nossos amigos que nos acompanham pelo rádio e pela televisão de Cabo Verde, Moçambique, Angola, Guiné-Bissau e São Tomé e Príncipe, países de língua portuguesa no continente africano. Ainda nossos amigos de Timor-Leste, país lusófono no continente asiático, bem como os amigos de Portugal e de todo o Brasil. Saudamos os amigos da Rede Canção Nova de Rádio e Televisão, os amigos da Rede Vida, RCR, Rede Católica de Rádio, Web, TV e Rádio Carmelo de Pernambuco, TV Pai Eterno em Goiânia, Rádio Santa Cruz do Sul no Rio Grande do Sul, TV Século XXI em São Paulo, Rádio Web SOS Vida, Rádio Dom dos Salesianos de São Paulo, Rádio Tubá de Tubarão em Santa Catarina. Saudamos os amigos da Rádio Difusora de Jataí, da Diocese de Jataí no estado de Goiás, Rádio Difusora Arco-Íris, de Araputanga, no Mato Grosso, Rádio Aliança FM de Porto Alegre e Rádio Aliança FM de Brasília, Canal Web Rádio Fé e Luz de Campinas, São Paulo, Web TV Tropicana, na Paraíba, em João Pessoa, Rádio Gregoriana, Rede Rádio e TV Evangelizar, em Curitiba, Rádio Catedral, no Rio de Janeiro, Rede Rádio e Televisão Aparecida, Rádio Cultura, do Paraná, Web Rádio Brasil Imperial do Rio de Janeiro, Web TV e Rádio Querigma de Catoledo Rocha, na Paraíba. Saudamos ainda os amigos da Rádio Consolação e Rádio Consolação do Vale, Rádio Voz do Coração Imaculado em Anápolis, Goiás, Web Rádio Capital do Piauí, cidade de Teresina, Rádio Anunciadora de Niterói e redes sociais da Arquidiocese de Niterói, bem como os amigos da Rádio Fraternidade em Taquari e Ijuí, no Rio Grande do Sul. A nossa saudação se estende às demais emissoras de rádio e televisão espalhadas por todo o Brasil. Sejam bem-vindos, chegamos a esta quarta-feira, 13 de maio, quarta-feira da quinta semana da Páscoa. 13 de maio, data em que a Igreja celebra também a memória litúrgica de Nossa Senhora de Fátima. Neste momento temos o canto de entrada. Venha, neste momento, o Santo Padre acaba de beijar o altar. Ouçamos as suas palavras com as quais nos indicará as intenções desta Santa Missa. Rezemos hoje pelos estudantes, os jovens que estudam e os professores que devem encontrar novas modalidades para seguir adiante no ensino. Que o Senhor os ajude neste caminho e lhes dê coragem e também bom êxito. Que o vosso louvor transborde de minha boca, meus lábios exultarão cantando de alegria. Aleluia. Em nome do Padre, do Filho e do Espírito Santo. Amém. La pace sia con voi. E con il tuo spirito. Fratelli, per celebrare degnamente i santi misteri, riconosciamo i nostri peccati. Santo Padre nos introduz o ato penitencial. Signore, che non sei venuto a condannare. Senhor, que viestes não para condenar, mas para perdoar, tende piedade de nós. Cristo, que vos alegrais pelo pecador arrependido, tende piedade de nós. Senhor, que muito perdoais a todo aquele que muito ama, tende piedade de nós.
Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. O Dio que salve i peccatori e le rinnovi nella tua amicizia. Ó Deus que amais e restituís a inocência, orientai para vós os nossos corações, para que jamais se afastem da luz da verdade, os que tirastes das trevas da descrença. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Passamos agora à liturgia da palavra. A primeira leitura que ouviremos é do livro dos Atos dos Apóstolos, capítulo 15, versículos 1 a 6. Dagli Atti degli Apostoli. In quei giorni alcuni venuti ad Antiochia dalla Giudea insegnavano ai fratelli. Naqueles dias chegaram alguns da Judeia e ensinavam aos irmãos de Antioquia, dizendo: Vós não podeis salvar-vos se não fordes circuncidados, como ordena a lei de Moisés. Isso provocou muita confusão, e houve uma grande discussão de Paulo e Barnabé com eles. Finalmente, decidiram que Paulo, Barnabé e alguns outros fossem a Jerusalém para tratar dessa questão com os apóstolos e os anciãos. Depois de terem sido acompanhados pela comunidade, Paulo e Barnabé atravessaram a Fenícia e a Samaria. Contaram sobre a conversão dos pagãos, causando grande alegria entre todos os irmãos. Chegando a Jerusalém, foram recebidos pelos apóstolos e anciãos. E narravam as maravilhas que Deus tinha realizado por meio deles. Alguns que tinham pertencido ao partido dos fariseus e que haviam abraçado a fé, levantaram-se e disseram que era preciso circuncidar os pagãos e obrigá-los a observar a lei de Moisés. Então, os apóstolos e os anciãos reuniram-se para tratar desse assunto. Palavra do Senhor. Andremo con gioia alla casa del Signore. Que alegria quando ouvi que me disseram: vamos à casa do Senhor. O salmo responsorial é o salmo 121. Que alegria quando ouvi que me disseram: vamos à casa do Senhor. E agora nossos pés já se detêm, Jerusalém, em tuas portas. Que alegria quando ouvi que me disseram: vamos à casa do Senhor. Jerusalém, cidade bem edificada, num conjunto harmonioso, para lá sobem as tribos de Israel, as tribos do Senhor. Que alegria quando ouvi que me disseram: vamos à casa do Senhor. Para louvar, segundo a lei de Israel, o nome do Senhor, a sede da justiça lá está, e o trono de Davi. Que alegria quando ouvi que me disseram: vamos à casa do Senhor. Aleluia, aleluia. Rimanete in me e io in voi. Ficai em mim e eu em vós ficarei, diz Jesus. Quem em mim permanece há de dar muito fruto. Diz o canto de aclamação ao Santo Evangelho. A página do Evangelho que ouviremos nesta liturgia é de João, capítulo 15, versículos 1 a 8. Il Signore sia con voi. Dal Vangelo secondo Giovanni. In quel tempo disse Gesù ai suoi discepoli. Naquele tempo disse Jesus a seus discípulos: Eu sou a videira verdadeira e meu Pai é o agricultor. Todo ramo que em mim não dá fruto, ele o corta. E todo ramo que dá fruto, ele o limpa, para que dê mais fruto ainda.
Vós já estáis limpos por causa da palavra que eu vos falei. Permanecei em mim e eu permanecerei em vós. Como o ramo não pode dar fruto por si mesmo, se não permanecer na videira, assim também vós não podeis dar fruto, se não permanecerdes em mim. Eu sou a videira e vós os ramos. Aquele que permanece em mim e eu nele, esse produz muito fruto, porque sem mim nada podeis fazer. Quem não permanecer em mim será lançado fora como um ramo e secará. Tais ramos são recolhidos, lançados no fogo e queimados. Se permanecerdes em mim e minhas palavras permanecerem em vós, pedi o que quiserdes e vos será dado. Nisto meu Pai é glorificado, que deis muito fruto e vos torneis meus discípulos. Palavra da salvação. Acabamos de ouvir a proclamação do Santo Evangelho. Ouçamos agora a homilia do Papa Francisco. O Senhor volta a falar sobre o permanecer nele. Nos diz, a vida cristã é permanecer em mim. Permanecer. Eu uso aqui a imagem da videira, como os ramos permanecem na videira. E este permanecer não é um permanecer passivo, digamos, um adormentar-se no Senhor. Isto seria, talvez, um sono beatífico, mas não é. Este permanecer é um permanecer ativo e também é um permanecer recíproco. Por quê? Porque ele diz, permanecei em mim e eu em vós. Também ele permanece em nós. Não só nós, nele. É um permanecer recíproco. E em outra parte diz o Pai, iremos a ele e tomaremos moradia nele, junto a ele. Este é um mistério, mas um mistério de vida, um mistério belíssimo. Este permanecer recíproco. E também aquele exemplo dos ramos. É verdadeiro, os ramos sem a videira não podem fazer nada. Porque não chega não, a linfa, precisam da linfa para crescer, para dar fruto. Mas também a árvore, a videira, precisa dos ramos, porque os frutos não vêm no tronco, na videira. É uma necessidade recíproca, é um permanecer recíproco para dar fruto. E esta é a vida cristã. É verdade, a vida cristã é cumprir os mandamentos, isto se deve fazer. A vida cristã é caminhar, trilhar pelos caminhos das bem-aventuranças, e isso se deve fazer. A vida cristã é levar avante as obras de misericórdia, como o Senhor nos ensina no Evangelho. E isso deve ser feito. Mas também mais que isso, é este permanecer recíproco. Nós sem Jesus,
Não podemos fazer nada como os ramos sem a videira. E ele, me permita o Senhor dizer, sem nós, parece que não pode fazer nada. Porque o fruto dá os ramos, ou dá os ramos, não a árvore, a videira. Nesta comunidade, nesta intimidade de permanecer fecunda. Pai, Jesus permanece em mim e eu permaneço nele. E qual é, me vem em mente dizer, a necessidade que a árvore tem, a árvore da vida, a videira tem, dos ramos, é ter frutos. Esta necessidade, digamos assim, um pouco com audácia, qual é a necessidade que Jesus tem de nós? O testemunho. Quando no Evangelho diz que nós somos luz, diz: sede luz, a fim de que os homens vejam as vossas boas obras e glorifiquem o Pai. Isto é o testemunho, é a necessidade que Jesus tem de nós, dar testemunho do seu nome. Porque a fé, o Evangelho, cresce por testemunho, pelo testemunho. Isto é muito misterioso. Jesus é também glorificado no céu, após ter passado pela paixão, precisa do nosso testemunho para crescer, para anunciar, para que a igreja cresça. Este é o mistério recíproco do permanecer. Ele, o Pai e o Espírito permanecem em nós. E nós permanecemos em Jesus. Nos fará bem, fazer-nos-á bem refletir sobre isso. Permanecer em Jesus. E Jesus permanece em nós. Permanecer em Jesus para ter a seiva, a força, para ter a justificação, a gratuidade, para ter a fecundidade. E ele permanece em nós para dar-nos a força do fruto, para dar-nos a força do testemunho com o qual a igreja cresce. E uma pergunta me faço: como é a relação entre Jesus, que permanece em mim, e eu que permaneço nele? É uma relação de intimidade, uma relação mística, uma relação sem palavra? Ah, Pai, Padre, mas estes eram místicos, não? Isto é para todos nós. Com pequenos pensamentos, o Senhor, eu sei que estás aqui. Dai-me a força. E eu farei aquilo que vós me direis. Aquele diálogo de intimidade com o Senhor. Que o Senhor está presente. O Senhor está presente em nós. O Pai presente em nós. O Espírito está presente em nós. Permanece em nós. Mas eu devo permanecer neles. Que o Senhor nos ajude a entender, a sentir esta mística do permanecer, que Jesus insiste tanto, tanto. Muitas vezes nós, quando falamos da videira e os ramos, nos detemos na figura, no trabalho do agricultor, o Pai. Que aquilo que não traz fruto, talha, corta, poda. Aquilo que não
que não dá fruto, corta. É verdade, faz isto, mas não é tudo. Não. Existe outro. Isto é uma ajuda. As provações, as dificuldades da vida, as correções que o Senhor nos faz, mas não nos detenhamos aqui entre a videira e os ramos, está este permanecer íntimo. Os ramos, nós precisamos da seiva e a videira precisa dos frutos do testemunho. Acabamos de ouvir a homilia do Papa Francisco, a sua reflexão nesta celebração eucarística, esta quarta-feira, 13 de maio. Neste momento, temos a preparação das oferendas que nos introduz para a oração eucarística. Benedetto sei tu, Signore, Dio dell'universo. Pela tua bontà abbiamo ricevuto questo pane, frutto della terra, del lavoro dell'uomo. Lo presentiamo a te perché diventi per noi cibo di vita eterna. Benedetto sei tu, Signore, Dio dell'universo. Dalla tua bontà abbiamo ricevuto questo vino, frutto della vita e del lavoro dell'uomo. Lo presentiamo a te perché diventi per noi bevanda di salvezza. Benedetto nel secolo del Signore. Pregate, fratelli, perché mio il vostro sacrificio sia gradito a Dio Padre Onnipotente. Il Signore riceva per le mani questo sacrificio alla lode e gloria del suo nome, per il bene nostro e di tutta la sua santa Chiesa. O Dio, che in questi santi concedei, ó Deus, che sempre nos alegremos por estes mistérios pascais, para que nos renovem constantemente e sejam fonte de eterna alegria. Por Cristo nosso Senhor. Senhor, sia com voi. E com o tuo spirito. In alto i nostri cuori. Sono rivolti al Signore. Rendiamo grazie, Signore nostro Dio. E cosa buona e giusta. E veramente cosa buona e giusta. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo o lugar, mas sobretudo neste tempo solene em que Cristo, nossa Páscoa, foi imolado. Pela oblação de seu corpo, pregado na cruz, levou à plenitude os sacrifícios antigos. Confiante, entregou em vossas mãos seu Espírito, cumprindo inteiramente vossa santa vontade, revelando-se ao mesmo tempo sacerdote, altar e cordeiro. Por essa razão, transbordamos de alegria pascal e celebramos vossa glória cantando a uma só voz. Santo, fonte di ogni santità,
Santifica questi doni con l'effusione del tuo Spirito, perché diventino per noi il corpo e il sangue di Gesù Cristo nostro. Egli, offrendosi per la sua passione, prese il pane e le sue grazie, lo spezzò, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e mangiatelo tutti, questo è il mio corpo offerto in sacrificio per voi. Adoremos o Santíssimo Corpo do Senhor. Dopo la cena, allo stesso modo, prese il calice e disse grazie, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e bevetene tutti, questo è il calice del mio sangue per la nuova ed eterna alleanza, versato per voi e per tutti in remissione dei peccati. Fate questo in memoria di me. Adoremos o Santíssimo Sangue do Senhor. Mistério da fé. Annunciamo la tua morte, Signore, proclamiamo la tua risurrezione nell'attesa della tua venuta. Celebrando il memoriale della morte e risurrezione del tuo Figlio, ti offriamo, Padre, il pane della vita e il calice della salvezza, e ti rendiamo grazie per averci ammessi alla tua presenza a compiere il servizio sacerdotale. Ti preghiamo umilmente per la comunione al corpo e al sangue di Cristo, lo Spirito Santo si riunisca in un solo corpo. Ricordati, Padre, della tua Chiesa, diffusa su tutta la terra, rendela perfetta nell'amore, in unione con il nostro Vescovo, il Papa Francesco, e tutto l'ordine sacerdotale. Ricordati dei nostri fratelli che si sono addormentati nella speranza della risurrezione e di tutti i defunti che si affidano alla tua clemenza. Ammettili a godere la luce del tuo volto. Di noi tutti abbi misericordia. Donaci di aver parte alla vita eterna insieme con la Beata Maria, Vergine e Madre di Dio, con San Giuseppe suo Sposo, con gli Apostoli e tutti i Santi che in ogni tempo ti furono graditi, e in Gesù Cristo tuo Figlio canteremo la tua gloria. Per Cristo, con Cristo e in Cristo, a te Dio Padre onnipotente, nell'unità dello Spirito Santo, ogni onore e gloria per tutti i secoli dei secoli. Amen. Obbedienti alla parola del Salvatore, formati al suo divino insegnamento, possiamo dire: Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo e così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori,
ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Liberaci, oh Signore, da tutti i mali, concedi la pace ai nostri giorni, e con l'aiuto della Tua misericordia vivremo sempre liberi dal peccato e sicuri da ogni turbamento, nella testa che si compia la beata speranza e venga il nostro Salvatore Gesù Cristo. Tu è il regno, Tua la potenza e la gloria dei secoli. Signore Gesù Cristo, che hai detto ai Tuoi Apostoli, vi lascio la pace, vi do la mia pace. Non guardare ai nostri peccati, ma alla fede della Tua Chiesa, e donale unità e pace secondo la Tua volontà. Tu che vivi e regni nei secoli dei secoli. La pace del Signore sia sempre con voi. E con il Tuo Spirito. Cambiatevi in segno di pace. A paz de Cristo a você, amigo ouvinte, telespectador, internauta, que o Senhor Jesus nos dê a todos e a cada um de nós a sua paz. Invitati alla cena del Signore. Ecco l'agnello di Dio che toglie i peccati del mondo. O Signore, non sono degno di partecipare alla tua mensa, ma di soltanto una parola e io sarò salvato. Chegamos assim ao momento da comunhão, o Santo Padre comunga. Na sequência, os concelebrantes desta Santa Eucaristia. Ressaltamos que o Papa Francisco celebra esta Santa Missa todos os dias, às 7 horas da manhã, hora local, na capela da Casa Santa Marta, sua residência. Quando são 7 horas locais, 6 horas da manhã em Angola, 2 horas da manhã no horário de Brasília, 4 horas da manhã em Cabo Verde, 5 horas da manhã em Guiné-Bissau, 7 horas da manhã em Moçambique, 6 horas da manhã em Portugal, 5 horas da manhã em São Tomé e Príncipe e 2 da tarde em Timor-Leste. E neste momento o Papa nos convida à comunhão espiritual. As pessoas que não podem comungar fazem agora a comunhão espiritual. Meu Jesus, eu creio que estás realmente presente no Santíssimo Sacramento do altar. Amo-vos sobre todas as coisas e minha alma suspira por vós. Mas como não posso receber-vos agora no Santíssimo Sacramento, vinde, ao menos espiritualmente, ao meu coração. Abraça-me convosco como se já estivesses comigo, uno-me convosco inteiramente. Não permitais que torne a separar-me de vós. Ressuscitou e manifestou-se a nós o Senhor, que nos remiu com seu sangue. Aleluia. Diz a antífona da comunhão nesta celebração. Na sequência, temos a preparação para a exposição do Santíssimo.
Em Cristo ressuscitado, o homem tornou-se nova criatura, mas todo o universo se renovou e se orientou para ele. Jesus é o coração do mundo, porque ele é, ao mesmo tempo, princípio e fim da história, o projeto salvífico e a sua realização. Todas as forças do universo são envolvidas num movimento de regeneração, de pacificação, de recapitulação e de realização em Cristo. Este desígnio de Deus oferece à história do mundo um grandioso sentido e acende nos homens a esperança do reino de Deus. A Eucaristia é o memorial do sacrifício redentor de Cristo, que se oferece todos os dias pela vida do mundo. A Eucaristia recorda-nos que Cristo nos amou e se deu a si mesmo por nós, qual sinal da humanidade nova reconciliada no amor. Por isso, a adesão a Cristo tem a sua fonte perene e inesgotável na Eucaristia, para que a nossa vida se torne uma missa contínua e exprime-se na adoração eucarística para a reconciliação dos homens. Neste momento, temos a exposição do Santíssimo para a nossa adoração. Graças e louvores se deem a todo o momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a todo o momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a todo o momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o meu coração semelhante ao vosso. Adoremos o Senhor Jesus no Santíssimo Sacramento do altar.
Preghiamo. Assisti il tuo popolo, Dio onnipotente, poiché ouvi, ó Deus, as nossas preces para que o intercâmbio de dons entre o céu e a terra, trazendo-nos a redenção, seja um auxílio para a vida presente e nos conquiste a alegria eterna. Por Cristo nosso Senhor. Senhor, seja convosco. Preparemos-nos agora para receber a bênção final desta Santa Missa que o Papa Francisco nos concede com o Santíssimo. Acabamos de receber a bênção final. Ressaltamos que logo mais às 9h30 locais, 4h30, horário de Brasília, 8h30, horário de Lisboa, teremos a audiência geral do Papa Francisco da Biblioteca do Palácio Apostólico. Estaremos transmitindo, portanto, para todo o Brasil e demais emissoras cujas e demais países cujas emissoras nos retransmitem a partir das 4h30 do horário de Brasília. Demos graças a Deus. Chegamos assim ao término desta celebração, lembrando que o Papa Francisco rezou pelos estudantes e professores. A vida cristã, a vida é cristã somente na intimidade com Jesus, disse o Papa. De fato, o Santo Padre pediu ao Senhor que dê aos estudantes e professores a coragem de seguir adiante neste tempo da pandemia. Na homilia, afirmou que a vida cristã é a mística de um permanecer recíproco, nós em Jesus e Jesus em nós. Chegamos assim ao término desta transmissão. Não nos resta que agradecer a você, amigo ouvinte, telespectador e internauta que esteve conosco, desejando uma boa quarta-feira, recordando que às 4h30 do horário de Brasília, 8h30 do horário de Lisboa, teremos audiência geral do Papa Francisco da Biblioteca do Palácio Apostólico. Ficamos com a Antífona Mariana, Regina Cieli, Rainha do Céu, cantada no tempo pascal. A todos, mais uma vez, nosso muito obrigado. Temos o canto da Ave Maria, recordando que neste 13 de maio a Igreja celebra a memória litúrgica de Nossa Senhora de Fátima. Mais uma vez a todos, muito obrigado. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo.